Maurício, é a vez dele. Tentou a tabela. O giro do Danilo. Bateu e fez um golaço! Golaço do Osasco Aldax! Chute violento. Danilo! Chutaço. Que bomba do Danilo Alves. Olha o cruzamento fechado no desvio. Fez! Gol! Osasco Aldax! Danilo faz o segundo gol pro Osasco Aldax no final do primeiro tempo. Sandro Zeppi, 3 minutos foram acrescidos nesse segundo tempo. Danilo Alves tomou a bola ali do Muralha, veio o São Bento então, Danilo fez o cruzamento, Chico dominou, vai fazer Lauro! Apertado por ali, Renan Mota, ele, Fabinho Capixaba, mandou pro Danilo Alves, fez o giro, pediu pênalti, o árbitro marcou o pênalti, um toque de mão. Tá marcado o pênalti pro São Bento, cartão amarelo por reclamação pro Betinho. Após os jogos, principalmente em derrotas, Danilo Alves dentro da área, tenta fazer o giro, conseguiu passar do zagueiro Danilo! Atlético Sorocaba! Danilo Alves é o nome dele. O drible que ele dá e a conclusão é de jogador realmente que conhece. Tirando essa bola, colocando a bola pro Éder. Mandou lá para frente. Danilo Alves na passagem, olha que velocidade. Arrisca uma jogada lá pela esquerda. Passou Marcelo Cordeiro, recebeu. Danilo Alves. Boa finta, foi pro chão, falta nele. Tinha amarelo. Acabou o jogo pro Alex Bruno. Que a gente achou até que se fosse vermelho direto não tinha problema. Agora ele foi na perna ali do Danilo Alves. Aí o Chaba deu um balão pra frente. Luciano Castan fez o corte mal. Ficou bom pro Danilo Alves. Dentro da área, fez o corte. Danilo bateu pro gol. Gol do Sorocaba. 11 a camisa dele. Danilo Alves é o nome dele. A 1 minuto desse segundo tempo.